So are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Assim a minha esposa que chega nada mais alto que terá, assim a minha caminha nada mais alto que vosso caminho terá, e meu pensamento nada mais alto que vosso pensamento terá. I want to be very sincere. Me quer para dar sincero com você. That's not what I said. Quando ele me acabou de dizer. Use this time we're fasting. Você tem um nosso ayuno aqui? Be sincere. Para dar sincero com você. Be sincere to God. Seja sincero com Deus. Think about this. Pensa e pensar. Because I'm not just saying this. Só me deixe pensar nessa aqui. For no reason. Sem nenhuma razão. I'm dealing with myself. E a deal com mim mesmo. Before God. Diante de Deus, abre. But think about this. Pero pensa e pensar. And judge yourself. E busca por mês a what I am doing now. Lo que me está haciendo agora. Did God. Dios. Ask me to do it. A pedir-me assim. Ask yourself that question. Com outra por mês a pergunta. What I am doing now. Lo que me está haciendo agora. Did God ask me to do it. Dios a pedir-me assim. Or. Do I know. Me sabe. What God wants me to do in life. Que Dios quer para mim assim de vida. Because when you know what God wants you to do in life. Que Deus quer mais de mim. E vou pôr a minha mente na ti. You can pass through preparation. Vou passar toda a preparação. Which is not wrong. Qual não está o bem? Because you are going towards that. Só poder chegando. This is what I mean. I knew. Me tava da sal. When I was born again. E eu nasci de novo. That God called me to preach the gospel. Deus a chamou me pregar o evangelho. But I didn't want it. Pero me não tava daqui. You know why I didn't want? Você disse que me não tava daqui? I have seen preachers. Mas mira pregador na. I didn't like the way they were living. E não maneira que nada viva. If I was born again, de novo, I was a businessman. Eu tava de uma de negócio. I had money to spend. Eu tinha para gastar. I can do whatever I want. E posso do. Lo que sea mi casa. And I've seen preachers. E não era predicador, não? Begging. Roga. And I said, well, me disse, Senhor. Not me. A mim sim, não. I'm never do that. E não estava assim, sim. This is not what I'm going to do. Senhor, que te assim? That was my negotiation. Essa é a minha negociação. I want to be a businessman. E que tem um homem de negócio. In a church. De igreja. I have supported the church. E eu sou de igreja. That was my negotiation. Essa é a minha negociação. And for years. E para anos. The Lord was pushing me. Senhor, estava me puxando. He visited me. Ela visitava-me. I can write, I can show you. I write it down. Mas que bem. To show me, there was one day Jesus came to me. Então Jesus também está aqui. And point finger to me. Apontar and call me by name and say, Victor, Victor. You will smile. Lo vohari. And you will be. Ora bo obedecer. And he left. E lá vai. I said no. E no. I'm not going to be a preacher. E no, também está predicador. And I know what I passed through. E me sabe como passa dele. Business lockdown. Negócio, people steal from me. Tá volta para mim. I'm still struggling. Me dá luz aqui, tu vai. I'm telling the truth. Já pensando bem verdade. Debt. Debe. Until I said. Era uma missa. Lord. Senhor. Not my will. Não minha vontade. What do you ask me now? Pero minha vontade, so Senhor. You see, it is to be for me. Tá. It is stupid for me to continue to go in my own way when I know already what God called me to do. Many of us we know, but the reason we don't want to stand in that place, either we are afraid of what people are going to say, or security. Seguridad. What are they going to say? How am I going to eat? Come to be come. How am I going to live? Come to be ma. If God calls you, se Deus te amado, He will bless you. Ele o bendicionará. If you do what He asks you, se vos asks o que me digo faz. When He blesses you, ele bendicionará. It's bigger than you and me. É da mais grande que o meu cubo. It might not be now. Pode não estar hoje. It might not be when you expected it. Pode não estar. É o momento que vou dar por o ar. It's still on course. Ele o que da ribe caminha. You are going to know what He calls. Pode haver conhecer o que te chama bendição. You know what Sister Gloria Copeland said? Você quer uma Gloria Copeland também? She said when I look back, e eu me vou back atrás. 20 years ago, 30 anos passado. People we were thinking in our state. E é que nós estamos pensando no nosso estado. That they are rich. Por andar rico. For me. Para mim. Even now. Casi agora. I don't call myself rich. Me daí eu me mais rico. But they are too poor. Mas eu estou muito pobre. But in those days.
Não somente oração.
comenta é centro de decisão. Wherever you are today, onde seja que você está hoje, is because of the choice you made. É por causa do anos não para trás. Let's be sincere. Lá não está sincero. Most of us we have made some bad decisions. Para nós tomamos decisões malas. The progress where we are. Qual é para nós também não está. Marriages. Matrimônio. Where we are to live. Também não está viva. Qualquer coisa que você pensa de ti. And before you did that. Prometo para você. You thought about it. Pensa riba ti. But because that mind was not developed. Pero eso en mente y no lo desarrolla. You just made that decision. Para ti tú más que decisión. If the mind was developed. Si vos mente para desarrollar. You would have known what to do. Por la mente sabe. You wouldn't have made that decision. Luego no ha tomado decisión. That is why this is. Si lo pensé hay aquí. We are going to deal with how we make decision. No se ve ti con tu más decisión. The fourth decision I expect everybody to make in this house. El primer decisión de prueba cada uno de vosotros mande a casa. Decide to obey the word of God. Decidi para obedecer a palavra. Not because pastor said it. Não para o pastor disse. Don't decide to obey half-half. Não disse de obedecer metade. Sit yourself down. Põe a mão cinta. Look, pisa o ar. You are not going to be a cheater. Você não vai ter uma pessoa que está horta. I don't obey the word of God because David Durand is around me. Me dá obedecer para Deus o David Durand me rondou em mim. Não. I will look at what God said. Tipo, guarda que Deus avisa. And I sat my wife down. E mas por that was the idea when we got married. Desse mas casa de nossa casa. I said, sweetheart. Tene duche. When it comes to spiritual things. Quando vem a coisa espiritual. I'm the head. Ah, me deca ver. That taxi. Como pondre? I said, when it comes to things about Holland. E agora me deca ver coisa em Holanda. You are the chief. Ah, me deca ver se nada. Spiritual things. Pero coisa espiritual. I'm the head. Ah, me deca ver se que nada. This is the head. Essa que deca ver. This is what the head says. Essa que cabeça pisa. Everything God says. Tu lhes que Deus visa. Yeah, we are going to do it. Conosco você ou não? We are going to do it. Nós estamos assim. It is not in our house. Está assim nos nossos casos. Why did you make such a decision? E conosco uma decisão assim, né? The will of God. É vontade de Deus. Is to bless you. Está para bendicionar. If you do it half, se você imitar, it doesn't bless. E não está bendito. Because God, so Deus, cannot stamp. Não pode stampar. What he didn't say. Lo que ele não avisa. Make up your mind this year. Isso dia é aqui. Whatever the Bible says. Se a Bíblia te avisa, I am going to do it. Mita vai assim. Whether I like it or not. Como gostei ou não. Whether it is convenient for me. Quando é conveniente para mim. I am going to do it. Mita vai assim. Because that is number one. Você sente número. When you do that, agora você sei. God is ready to listen. Deus está claro para escutar. Whatever the Bible says. Você sente avisa. If you hearken unto my voice. Escute a minha voz. Obedece a minha voz. E obedecer. Do it. E assim é. His blessings. E bendiciona a ti. Shall follow you. Lo seguirá. He didn't say. E não avisa. When you do it. Agora você é. When it's convenient for you. Agora está conveniente para. When it's not convenient for you. Agora não está conveniente para. He didn't say so. E não avisa. That's what faith is. Essa é fé. Lord. Senhor. Because you said it. Mas eu vou avisar. I will do it. Assim. And it pleases him. Ele agrade. Amen. Amen. Decide. Decidi. Not only that. Não somente sim. Sit down and make up your mind. Cai sinta e decidi. Look back and see what all the decisions you have made. Toda decisão que você tomou prometeu. Decide. E bisa. It's time. Há tempo. To make decision. Para tomar decisão. I did that this afternoon. Mas que é tarde. I said, Lord. Me disse, Senhor. It's time. Há tempo. For decision. Para decisão. Why? E como? I am not going to continue like this. Me dou de continuar assim aqui. In ministry. De ministério. This year. E ai, ai. You need to go to. E ela avisou-me que me digo antes. I was telling her this afternoon. Me está avisando-me uma tarde. And she was telling me. Um tanto de mim que está avisando-me. You know what my aunt told me? Mas aquela avisou-me. He said to me. E digo-me. If you are in a place where people are not ready to obey the word of God, get out there. Se botar em um lugar que não está claro para obedecer a palavra, vai continuar. Get out there. Don't listen. Don't waste your time. Não perca tempo. Say, don't waste your time. Não perca o tempo. Say, you waste your time. E depois não perca o tempo. When you are teaching people, what God says, and they go outside, and do something else, because you won't see the fruit of it. E depois o lobo não mira fruta de ti. Frustrated. E o lobo está frustrado. You know the job of a pastor. Você trabalha de um pastor? To see the people he pastors. Para mirar na que da pastoria. Bless. Bendicionar. That shows he's doing a good job. Ele demonstrou que está fazendo. But I cannot be spending time telling you this is what God says. This is what God says. You go there. I don't know what I want to do. You come back. Pastor, I have a problem. Pastor, me tem problema. Am I good? Ah, meu Deus. I'm
hand of God. Mi nota Dio. If you want blessing, let me ask someone to be anybody who is praying for anybody who is disobedient. A qualquer da desobediência. Is foolish. Tá bobo. No matter how that prayer looks. God will just tell you. You're wasting time. You know what it says? Obedience is better than sacrifice. That's why I tell you, if you don't want to obey God, si vos no que obedece a Dios, no pida oración, no llama a mi mente. Because it was my time. Estoy perdiendo de mi tiempo. Why? Because I don't want to answer. No tan ávido de contestar. You want to answer? No para contestar. Say if you don't obey, si vos no obedecer, I lose my ear. So why am I going to do all the gymnastics? And you are praying for? Will you look at me? No, I'm me. So what a powerful prayer. You're so glorioso. Because it's powerful. Você tá poderoso. I'm shouting. But you know what a powerful prayer is? Sabe que oração poderosa dá? The prayer will answer. Oração com contexto. It can be very soft. É para suave. But answer God. Pero contexto também. What is decision? Que conta desse show? Is it exercise of your will? Da exercimento de voluntad. And will is divine. E voluntad agora tem a strong purpose. Com propósito fuerte. Intention. Com intenção. Or determination. Ou determinação. You are going to determine this. Você vai determinar aí aqui. Send to yourself. E visa bom mês. This is what I'm going to do. Saque me também has. New devil. E new diabo. Change it. Por cambiar. Não é que eu quero dizer. Tampouco nada mesmo. You should make decision. Como você toma decisão? And write it down. E bem, put it where we see it. Pone, camina com a minha ali. When the devil tries to push you, that is my decision. Ma decidi. And you can change. And the devil has a trick. E diabo tem trick. Because he knows. Sabe, that your decision. Pobre decisão. Is what will promote you. É lo que lo promove. Or promote you. Oh, trece babo. In this world. Look at what he did. O aqui que ele fez. Demonstrava. It's a weak man. O mente suave. We make a poor decision. Pobre. Or not make at all. Ah, pede tomar decisão mesmo. And when you cannot make decision, quando você toma decisão, someone else, um outro ente, will take control. Lo toma control. Of your will. E boa vontade. And make decision. E toma decisão na papa. It's what the secret says and find out. Essa que Deus está na ciência. That God. Tu Deus. Has given man. A dona gente. The will. É boa vontade. To even kill himself. Para cá se mata su mês. You know that? What's that I say? Come on. Man is the only one God said. The only one Dios avisa. I will decide for you. Mi nota decidi. What do I decide? Lo que sea vos decidi. I support you. Mi sostenemos. That is why. Da PC. You will decide to go to hell. Él decidi ir al infierno. God has the power to stop them. Dios tiene poder para stop, no? I'm sorry. Pero dispensa. Decide to go there. Ma decidi di vaina. Well. Okay. It pains him. Está haciendo lo. Because we are in his own image. De su imagen crea. Human beings are not animals. Vienen a un humano, no de animales. They are God's image. De imagen de Dios. You don't face God so much. Porque Dios tu con los corazones de Dios. Mira su imagen de infierno. People he created. En algo en esa crea. It pains him. Está haciendo lo. You see them in mira nadie infierno. For the reason. Pero razón. He can't stop them. Que no puede stop na. His will. La voluntad. They decide to be there. Não há decidir para ir lá. Ele não apende na para ir lá. E quando Satan finalmente descobre, quando man fall, e aí ele cai. So God has given man the will. Deus lhe deu a voluntade. To decide what he can do. Para decidir o que é o que ele está. That is the reason. God is not intervening. When Adam yielded his will to Satanás. You know that God, it was possible for God to jump down from heaven and smash that I don't know the fruit of what that Adam and Eve ate. The tree of the life. No, of good and evil. God would have gone down from heaven. Deus pode vir para o céu. Beat her. E dá-lhe. Then bate. But if he had done that, se ela fizesse, to bring this woman, ela quebra sua palavra. So I've given her a will. Mas dê-lhe sua voluntade. Choose what you want. Escolha o que você quer. And this is what he chose. Essa é a escolha. And he chose dead. Ela escolheu morto. And that's one man. E God came back to Israel. Mas Deus vem back na Israel. God in the book of Israel. Nos
Isso é porque Deuteronômio. The same thing is telling us. É mesmo que você pensa no sabe. It's your decision. Da boa decisão. That gives you where you are. Da tenebo caminha você. This is the reason. Essa que era só. Before you make any decision. Não é porque tomar qualquer decisão. Make sure that you seek God. Tá seguro quando busca Deus. Make sure that you seek God. Tá seguro quando busca Deus. Make sure that you seek God. Remember, he and thank God. Some of you are not yet married. Don't see that man, say, Pastor, he's a very good man. God is not well. No, mira, ahora pasó todo el pobre, no es mi casa. Ask God first. Junta a Dios por mí. That man is really man. Si, el hombre realmente está hombre. Amen. Vitamine. First appearance. Promé apariencia. Many of us we jump into first appearance. Obvio, sabula de promé apariencia. No, Pastor, he's a very kind man. O pasó todo feliz. How do you know? We just met him one day. Acabé topé un día. Let God reveal to you. La que Dios revela a The pastor in Africa said. O pasó en África avisa. It's African witches. Grupo na africano. They are foolish. Está bobo. When you see them from far away, you know them already. They put white chalk here. Put it white here. Put red something. We are so stupid. So you see them from far. You know already. You find your way. He said, what witches in the west? They dress for suit. And they sit in the church. Amen. So that's why the demons in the west is so strong. Because Africa can sit and cast it out. So when the west goes, we are suit. And come to church. And it takes your spiritual life to design it. This will be 30. 19 and 20. I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both thou and thy seed may live, that thou mayest love the Lord thy God, that thou mayest obey his voice, that thou mayest cleave unto him, for he is thy life and the length of thy days. That thou mayest dwell in the land which the Lord swore unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Mi dai a cielo e terra come testigo contra vosso ave, come appone vita e morte vosso dilanti, e bendicion e e maldicion, te se, scoie vita poco viva, avo e vo descendiente na. Dori stima Signor vo Dios, dori obedece su voz, e dori tene duro na gente, ma somma esacita vo vita e e largura di vo die na. Para viva na eterna com o Senhor, agora na votada na Abraham, Isaac e Jacob. Para dura na. Who made the choice? Quem tu me escolhe? God. Tu me decisão? Deus? No. Não. Não. Abo e Ami. So I placed two of them before you. Depois eram dois por delante. Exercise your will. Exerce boa vontade. But my advice to you. Mi conselho na votar. Choose my way. Escolhe mi caminho. Because that will be a blessing. Tu me selo da bendição. But if you refuse to choose. Pero se vos diga de escolhe. And choose your way. Outra banda it will be a cause. Que não dá uma decisão. You make the choice. Ah, quando tu me escolhe. A lot of Christians. Ah, quando tu decisão é. They choose the cause. E vou pedir cristiana que escolhe uma decisão. Tur dia de na vida. Why? Because the mind is not. Na mente não está renovada. You see people. Quando mira gente. They are born again. Na tá nascer de novo. 30 years. 30 anos. Because the mind is not. Pero passou na mente não está renovada. Become the quality decision. Na jogo tu uma decisão de qualidade. Unbeliever cause a cause. E credo na maldição na natal, da maldição. E credo na tinga de porra na natal, me diga de porra na natal. E credo na dasi. E tu disse. Na natal me dasi mesmo com. E come to church. E da bíblia e da domingo. Aleluia. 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 That's what we are going to have deception. They are saying deception. Because as far as you are not ready to change. Se não é o poder da clapa cambia. And all those things are just, I call it religion. Religion. But if your mind is renewed, you start to live according to what God says. It might not look good to you. It might not be comfortable to you. But you give yourself to it.
Só me devo minha estadia. Blessing follows you. That makes you different. Que será sempre diferente. You're not believer. Por incrédulo. Dico. You will obey God. Ora vou obedecer a Deus. The right decision. Toma decisão. Tu agora decisão correta. Tu permite Deus estar de bobina. And do what He promised. E faz o que lhe prometi. That is my prayer for all of us. Essa é minha oração para cada de vocês aqui. Make right decision. Toma decisão correta. Not because pastor is in church. Não porque pastor da igreja. This kingdom. É reino aqui. It is. Tá. Personal. Personal. Sim, personal is. Correta personal. Know that. Você sabe? My only prayer is that. Minha única oração. That's what I said today. Deixa eu avisar a você. This year. Não somente ave, pero é aí aqui. I said, Lord. Me disse eu. There are things that frustrate me. Tem coisas que me frustram. What I decided is. Pero me disse que aí aqui. It's not going to frustrate me. E não deve frustrar mim mais. I will allow people's behavior. Lo mi non permetti comportamento di gente. Puxa-me, saca-me, puxa-me, saca-me, para mandar-me por só. Me sabe o que vai chamar, o que seja, nada assim, nada.